minha ex vai estar por dois dias. Ela falou que podia morar de dois dias. Aquela gostou de lado, de água, não sei. Nete postou o nome dela, de outra cor dela. Ai, vou ter que cagar a classe pra lá. Mas aquele cacto eu vou botar em outra vasilha maior, porque ele é muito... Ai, meu Deus do céu! Eu vi ele de fora, mamãe. Saiu umas flores. Eu vi. Ai, meu Deus do céu! Miguel! Ai, meu Deus do céu, Matheus! Ai, meu Deus do céu! Ai, meu Deus do céu, meu Deus do céu. Ai, puto.